when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king's dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. Agora se cê é reggae, cê é baião. Que é isso então? Que tá surdo, véi? É reggae não, é reggae sim. Cê é reggae não, vai ficar brigando agora. Se cê é reggae, cê é baião. Que é isso então? Que tá surdo, véi? É reggae não. Seu doutor, o que eu faço com minha filha? Essa menina reprovou-se outra vez e dorme o tempo todo, tem larica, sente lombra, fica com olho vermelho, olha só o que ela fez. Depois que ela arrumou um amiguinho, o nome dela essa garota esqueceu. Tal mulher que anda de carro zero importado, o pai dele tem dinheiro a dar com um pau maior que o meu. E agora que eu notei sua barriga tá crescidinha, ela era tão candinha. O que será que tem de errado com essa malvada? Tá possuída pra ficar tão depravada. A droga da vizinha tá me dizendo que tudo isso é obra da erva danada. Tem pai que é cego que não se conforma com a parada, mas o tacho da menina tá virando emaconhado. O que que eu faço, seu doutor? O que que eu faço, seu doutor? Essa menina tá virando emaconhado. O que que eu faço, seu doutor? O que que eu faço, seu doutor? Essa menina tá cheirando erva danada. O que que eu faço, seu doutor? O que que eu faço, seu doutor? Essa menina tá virando emaconhada. O que que eu faço, seu doutor? Não tem lua que faça você me amar. Não tem lua que faça você passar por mim. Não tem cheiro nem flor, nem perfume de amor. Não tem lua, não, não tem lua. Esta família é muito unida e também muito oriçada.
brigam por qualquer razão, mas acabam pedindo perdão. Depois passa o pandeiro, viu? Pra arrecadar. É mesmo. Passa a melancia, né? O carnaval amanhã em Olinda. A próxima música, a próxima música. A manga rompe. Chegou em lugar nenhum ainda. Não, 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 não,